O tempo em Novo Brasil nesta terça-feira deve ser de sol sem nuvens no céu. Temperatura fica em mínima de 15 e máxima de 33 graus. Umidade relativa do ar varia entre 20 e 55%. Policiais do 32º Batalhão, após compartilhamento de informações com a Corregedoria da Polícia Militar de Goiás, localizou e prendeu o homicida foragido da Justiça. Contra o mesmo havia um mandado de prisão expedido pela comarca de Triunfo, no estado do Pernambuco, tendo como tipificação artigo 121 do Código Penal. A prisão aconteceu nesta segunda-feira em Santa Fé de Goiás. Da Central de Jornalismo da Rádio Serra Dourado 87.9, César Marra.